as a pianist, it's very hard to escape the composer Chopin, because he wrote idiomatically for the piano, because that was his primary instrument. So I feel incredibly lucky that I play compositions by a composer who specialized in piano. I've always played his music. In fact, probably most of his pieces I've learned, not performed all of them. This coming Sunday, I'm playing the Piano Concerto number 2 in F minor for the first time, and I'm really very excited about it.
Quando o Villa-Lobos dizer que ele era o folclore, que ele era a música popular, ele está falando uma verdade, porque ele estava entre os fundadores da música popular no Rio de Janeiro. Quer dizer, ele estava lá na rua entre os chorões. Ele não foi capturar a música, temas folclóricos ou temas populares, entende? Como o comportamento normalmente acadêmico dos compositores, entende? Clássicos, não. E aquilo fazia parte dele. Tanto assim que a série de choros, quando ele faz, o choro número um, é um choro de música popular, uma homenagem a Ernesto Nazaré, entende? E daí ele vai passeando. Ele, quer dizer, Villa-Lobos nunca fez, eu acho que existe a música clássica e a música popular. Atualmente o que está havendo é músicos que transitam pelas duas, e Villa-Lobos sempre transitou pelas duas, entende? Ele nunca foi pegar um tema, por exemplo, Carlos Gomes era um músico clássico, ele não transitou na música popular, mas ele pegou, por exemplo, temas africanos para fazer peças interessantíssimas também. Num certo sentido, ele foi precursor nisso, mas já são dois comportamentos distintos, entende? Carlos Gomes pegou as serenatas para trabalhar aquelas serenatas e fez coisas lindas, entende? Inclusive com um ambiente italiano e tudo isso. Villa-Lobos não fazia parte dele fazer a seresta. Quando ele faz uma melodia sentimental, ele era um seresteiro fazendo uma melodia sentimental para a orquestra. With great composers, they always inherit something from the roots of the folk music, and it was the same case with Tchaikovsky, because he used lots of just Russian folk music in his compositions, and making them even more refined. And it was the same with Brahms and many other composers. So I think you can definitely see in the Villa-Lobos music, very strong bond with the culture of Brazil, with the music, which is I find is incredibly fascinating. Thank you.
Thank you.
Tchaikovsky Violin Concerto, of course, one of the most famous concerto, which was written for violin. And it's one of my favorite concertos. I played it many, many times, and coming from Russia, from former Soviet Union, where I grew up, and when I started playing the instrument, this piece is very special to me because it represents not only the culture I grew up with, but the violin school, actually, I consider myself being part of. I live in the United States now, but I still consider that the most things I learned was they were back in the former Soviet Union in Russia. Para ser solista de este gran evento es un artista internacional, ganador de los concursos Queen Elizabeth, Paganini, Tchaikovsky, ¿cierto? Dmitri Berlinsky, que se encuentra aquí presente, ¿no es? Y es una honra para todos estos jóvenes, ¿no es? Tener oportunidades de oír grandes personalidades reconocidas de todo el mundo y poder participar como si ya fuesen profesionales, ¿no? Entonces, esa es una oportunidad única, un momento único en la cual todos nos sentimos felicísimos. Obrigado. Thank you.
Para mim foi um desafio, porque quando você imagina o armorial, você não imagina cantores líricos com impostação bel canto, né? Permeando referências culturais como frevo, maracatu, xote, cantoria de viola. Né? Então a dificuldade para mim foi justamente conciliar esse universo do armorial, as estéticas armorial, as referências culturais tão típicas do armorial, com a tradição operística. Né? Eu acho que esse tipo de ópera, tipo armorial, é a primeira vez que eu faço, aliás, é a primeira vez mesmo. Mesmo as outras óperas que eu tinha feito, que foi recentemente uma de Vila Lobos, era outro tipo de proposta. E essa proposta dessa ópera eu acho muito interessante, porque tem uma brasilidade muito grande e é muito gostosa de trabalhar. Estou gostando muito. É um projeto muito inovador esse, muito raro no Brasil de ser encomendada uma obra, né, para ser estreada dentro de um festival. Isso é uma coisa muito comum fora do Brasil, mas aqui não é tão comum assim. Piano e Cervantes. Toca aí um do sostenido e toca um mi. Ok? 26. 1 e 8. Eu acho que a gente tem o quê? A gente tem uma belíssima peça musical. Eu acho que o Guarieri arrebenta com a qualidade sonora musical da ópera. O libreto do W. Solha é lindo, a sacação de trazer Cervantes, trazer Ariano como elementos, personagens desse diálogo armorial. E a nossa tentativa é, sem estar muito preocupado se para frente ou para trás a questão armorial, é pelo menos resolver esse libreto com essa música, esses cantores, esse coro, esses bailarinos da melhor forma possível. Esse é o nosso desafio imediato, é fazer isso da melhor forma, que chegue da maneira que se escute esse canto, o melhor canto e que possa ser a melhor cena. Esse cenário do Marcelo, de projeção, são muitos desafios que se reúnem aí, mas as respostas agora eu não tenho. Vai com ele as
Bem, o repertório que eu estou tocando dessa vez, concerto de hoje, é o concerto duplo de Brahms para violino, violoncelo e orquestra. Uma obra que ele escreveu para dar de presente para o grande amigo dele, o Joachim, que foi um grande violinista, na época eles tinham brigado por causa de problemas familiares, e foi uma maneira que o Brahms encontrou de os dois se reaproximarem. It's a very complex piece, and the presence of two soloists is very difficult to write, no? Because so you have to write something very virtuosistic, and then you want to write something very virtuosistic, and the two instruments together must play like one instrument, no? One instrument with eight strings first. Então se ouve bastante na obra também essa coisa do o duo, é um e o outro. Você poderia até dizer quase que um representa o Joachim e o outro o Brahms, né? Tentando se reaproximar. I must say I like it very much. So it's a kind of there is very much passion. There is the sense of something lost. Thank you.
Thank you.
So brass quintet, it's two trumpets, trombone, French horn, and a tuba. Doesn't exist so long as a chamber group. Maybe in the second half of the previous century, there was a try to put some chamber music with brass first in America, and in Europe we were following. Therefrom, there are not so many original compositions, and therefrom, all the compositions are from the 20th century. But the group sounds really beautiful, especially in old music, in Renaissance and Baroque, because if you just take from the little trumpets to a huge tuba, covers all those harmonic, all those colors, and it sounds nearly like an organ. So therefrom we've got many, many transcriptions, many arrangements, and I would say that some of them, they sound, can't say better, but at least very, very, very interesting. Thank you.
été écrit par Ravel en réalité pour mon professeur de piano, qui était Margaret Long. Et il a écrit pour elle, elle l'a joué en première audition et après elle l'a joué beaucoup d'autres fois dans sa vie. Elle était une interprète remarquable de cette œuvre et j'ai eu la chance de la travailler avec elle. Donc je suis aussi près de la tradition qu'il est possible de l'être. Et je suis très contente de la jouer partout. J'étais très heureuse de la jouer ici ce soir.